ver Lionel por la revancha. Messi derecho al arco. Messi. ¡Gol! ¡Gol! Frente a 8 para a bola. Bateu. Defendeu Martínez. A sobra. Vidal por ali. Gol! É do Chile! Mais uma vez, como foi na falta agora há pouco. Quer jogo, Messi? Cruzamento perigoso na trave, tá lá! A abertura é boa. Agüero na área. Di Maria por ali. Limpou. Pé esquerdo. Por baixo. A chance pro gol! Da Argentina! Correia. Messi girou. Que passe! Lá vai ele, Messi, gol da Argentina! Você acompanhando aqui na ESPN, Messi, toque bonito, pintou uma chance, Rustiniano no cruzamento do gol! Gol! Eu acho que isso vai acontecer tanto com o Lo Celso como com o Lautaro. Olha o Acuña, botou na área, ainda pintou! Gol! Da Argentina! No primeiro lance de Lautaro! Briga ali com a marcação da Arboleda. Condição legal, passou na frente, Nico Gonzalez, saiu o goleiro, é bola o jogador, Messi. Olha o gol da Argentina, Rodrigo De Paul tá de frente! Gol! Messi vai fazer o segundo, Argentina, Lautaro, saiu o goleiro! Gol da Argentina! Atrás da barreira, Messi, pé esquerdo, bateu! Gol! Messi! Volta com o Lo Celso, passe é bom na área para Messi. E R. Mina dá o combate, Lautaro bateu! Gol! Da Argentina! Olha o lance do Luiz Dias, ganhou na grande área, pintou o gol de empate! Quadrado, primeiro a cobrar. Quadrado. Messi, autorizado. Que vai pegar. Vou pegar, tá dizendo o Martínez. Davinson Sanches e...
Vamos ver se Ospina também faz o seu papel. Rodrigo Depor. Segue falando o goleiro da Argentina. Mina pegou. Toma distância. Leandro Paredes. É gol. Pra Colômbia. Partiu e agora fez. Quarta cobrança argentina e fez. O experiente. Pé direito. Partiu. Bateu. Pegou. Aí você vai vendo o Depol fazendo o toque mais à frente. Di Maria na cara do gol por cobertura. Gol! É da Argentina! Di Maria! Ligado no procedimento!